Olha, Rock in Rio liberou a venda extraordinária para o dia 6 de agosto às 12 horas. Então anota essa data aí e anota esse horário também, porque é muito importante. Aqui eu vou falar um pouco para vocês como que vai funcionar essa venda extraordinária. O que que é a venda extraordinária? Que já vou adiantando que tem ingresso para todos os dias. Além disso, eu também vou contar algumas dicas aqui de como você conseguiu o seu ingresso comprando pelo site da Ticketmaster. Lembrando que o site da Ticketmaster é o site oficial de venda de ingresso do Rock in Rio. Lembrando também se você comprou o Rock in Rio Card e ainda não escolheu a data, Gente, tem que escolher. Eu vou explicar tudo isso, mas antes de começar o vídeo, já aproveita para se inscrever no canal, ativa o sino de notificação. Gostou muito do canal? Do lado do inscreva-se tem a parte de membros, que você consegue ter vídeos exclusivos. Tem vários membros lá para vocês poderem apoiar o canal. Também me siga nessas redes sociais, porque lá a gente consegue trocar uma ideia muito mais rápido. Assim que foi anunciado a venda extraordinária, eu já criei um Reels, já comentei nos stories para as pessoas que estavam aí em busca de ingressos para o dia da Mariah, para o dia do Travis ou para o dia da Kate Barry, que é os dias mais disputado, né? Lembrando que ainda tem o Dia do Rock, que a gente já vai ver aqui. Eu vou compartilhar aqui a tela com vocês, então se inscreva no canal e deixa também seu comentário. O comentário nesse momento é muito importante, porque só assim eu vou entender as dúvidas de vocês. Agora vamos lá, entrei no site oficial do Rock in Rio, que tá dizendo Venda Extraordinária. Tá, apareceu agora o Palco Supernova, que também tá de cara nova, o aplicativo, que é tudo tema... Para a gente poder comentar nos próximos vídeos. Mas venda extraordinária, dia 6 de agosto, às às 12 horas. para é, Ingresso para todos os dias. Vamos clicar aqui. Clicando aqui, a gente é direcionado para o site da Ticketmaster, o site oficial que está dizendo vendas abertas. É, aqui, eu não sei se um dia antes eles vão, tipo, fechar o site, né, para que dê espaço para venda extraordinária, mas até o momento dá para comprar ingresso. Está dizendo aqui, ó, chegou a hora de garantir o seu hashtag eu vou. É, na edição, isso é até legal, se você botar a hashtag eu vou nas publicações, você se conecta com outras pessoas nas redes sociais, tá? As maiores redes sociais, aonde? Twitter, Instagram, é, você consegue se conectar com outras pessoas também. É, na edição histórica de 40 anos do Rock in Rio, caso tenha adquirido o Rock in Rio Card, você pode escolher... O dia da sua preferência em meus pedidos. Então, gente, eu estou falando isso porque já foi tema do vídeo, eu sei que sempre tem pessoas novas e tem umas pessoas que se perdem aí na venda, entendeu? A venda do card era para você escolher um dia. Se você não escolheu, você pode escolher até esses três dias que tem aqui disponível que eu vou mostrar para vocês. Porém, acredito eu, se você não escolheu a data do card, você pode disputar na venda extraordinária. Entendeu? Na venda extraordinária vai ter di vai ter todos os dias, você pode entrar na fila e tentar escolher seu card ali, entendeu? Vai que você entra e tem o dia da Mariah, o dia outro dia, né? Não só essas três opções. Eu tô falando isso porque tem sim uma galera que acaba é, esquecendo de, de escolher o card Acha que comprou o ingresso, tá tudo certo. E tem uma galera também que compra o Rock in Rio Clube e acha que é ingresso, entendeu? Mas é uma galera muito pequena. Mas tem essa galera. Então, essa galera pode estar tá me assistindo agora e ficar aí com a dúvida. Nossa, eu comprei o card, mas eu não escolhi nenhuma data. E aí, era para escolher? Era para escolher, e já passou o prazo. Só que aí você pode ter uma nova oportunidade nessa venda extraordinária. E se você... Aí tá dizendo aqui, ó, mais atenção. Agora, a escolha da data está sujeito à disponibilidade de ingresso. Então, se for ver agora o cenário, a disponibilidade de ingresso é o quê? Ó? Entrei no site, entrei para comprar o ingresso, só tem o dia do rock, que é o dia do AVG 7-fold, o dia do Ed Sheerans, e o dia Brasil. Só tem essas três datas. Lembrando que na venda extraordinária vai ter ingresso para todos os dias. E Desse, todos esses dias é... Vai estar sujeito também à disponibilidade, né? Não é igual você escolher a data do card antigamente. Ah, uma dúvida aqui importante. Ah, Marcelo, Rock Rio Clube vai ter é, o benefício de comprar agora? Então. Não. <laughs> Não, porque a venda extraordinária já é ingressos que sobra. Tem muita gente que pode também criar essa teoria, né? Quem não conhece o Rock in Rio vai falar assim Ah não, porque o Rock in Rio tá flopado, que isso, aquilo Que não vendeu ingresso, eles esconderam o ingresso Porque eu já ouvi de tudo sobre o Rock in Rio Vai falar assim, ah não, que eles esconderam os ingressos para dizer que esgotou e não esgotou Não, a venda é extraordinária já funciona para isso mesmo São ingressos que dão erros, entendeu? O Rock in Rio cada dia tem praticamente 100 mil pessoas é um pouquinho menos, umas 80 mil pessoas. De 80 mil pessoas tem os dados para poder confirmar, tem o um cartão se vai passar. Os pagamentos em Pix, que às vezes não são aprovados. Então, todos esses ingressos não fica abrindo toda hora no site, entendeu? Igual acontece com outros shows que fica abrindo. Ah, hoje tem, amanhã tem. Não, o Rock in Rio não faz isso. Esgotou, esgotou e tá tudo certo ali. Entendeu? Acabou. Beleza, pega todos os ingressos, joga para venda extraordinária, que é, esse ingresso, que é essa venda que é para todos os dias. Ah, Marcelo, e se der algum problema com as pessoas que compraram na, na venda extraordinária e ou cancelaram também, porque isso é, é fator, né? Que com toda compra feita na internet, você tem um, um período de sete dias para poder cancelar. É aquele período de arrependimento. Então, se na venda extraordinária uma pessoa comprou o ingresso e depois foi lá e cancelou porque não quer mais ir, enfim, no período de sete dias, será que eles vão colocar mais ingressos? Não, é bem provável que não, porque os ingressos que sobram acabam indo para patrocinadores, enfim. É, e aí, é outro sistema, entendeu? Mas venda: a última venda vai ser essa daqui. Tá até aqui um banner no site da Ticketmaster que tá dizendo dia 6 de agosto, às 12 horas. Para todos os dias. Fechando essa parte aqui, a gente já pode falar sobre algumas dicas. A primeira dica que eu sempre falo em todos os vídeos é a parte de você compartilhar o link. Você, é muito fácil, você entrou na fila, aí tá lá aquele bonequinho andando, aí tem uma parte ali que você consegue clicar lá embaixo mesmo, onde está escrito o ID, alguma coisa. Você clica ali, aí vai abrir uma tela. E aí você copia aquele link e envia para outra pessoa. Lembrando que a partir do momento que você envia para outra pessoa, quando a pessoa clica. Ela pega o seu lugar na fila. Então, beleza, eu tô aqui. É. Com a minha página, tô quase entrando. Aí, se eu enviar esse link para um amigo meu e ele clicar, o meu lugar na fila sai e ele entra no meu lugar lá na casa dele. Então, eu acho que essa dica é muito boa, porque você pode juntar algumas pessoas aí que não vão querer comprar ingresso pro Rock em Rio, fala assim: olha, tal hora tenta entrar, ou cinco minutos antes, junta todo mundo e faz isso. Entendeu? É, esse negócio também de ficar horas e horas na fila também não funciona. É naqueles minutos ali. Próximos 10, 15 minutos, ou até em cima da hora mesmo que você consegue entrar no, no site. Entendeu? É, eu já fiquei assim, tipo, abri o, o site é umas 5 horas, acho que o meu máximo foi 5 horas antes, e fiquei na fila, falei assim, não, vou conseguir um lugar bom. Chegou na hora, não adiantou de nada ficar essas 5 horas, porque é, o site vai abrir é meio dia. Meio-dia vai abrir o site, é isso. Entendeu? Então, esse esquema de... De você compartilhar o link é muito bom. Eu tenho um amigo que ele conseguiu pelo 4G do celular. Entendeu? Ele entrou assim que ele entrou. É, pro, eu acho que foi pro The Wicked, e aí já foi pro meio, aí depois foi carregando, carregando, ele chegou rapidinho e abriu a página de compra para ele. Ele nem acreditou. Então, assim, você tenta vários dispositivos: tenta colocar no 4G, porque são é internet diferente, né? Então, tenta colocar no celular no 4G, tenta colocar no computador, e, e tenta várias formas, até navegadores diferentes, porque pode ser que um não vai tão rápido, mas o outro acabe indo. Uma outra coisa também que eu não gosto da Ticketmaster é que o ingresso ele não fica reservado. Se você começar a colocar os dados ali, nome, é, CPF, não sei o que, aquela parte ali, o seu ingresso não está reservado. Então você tem que ir até o final, quando aparecer lá o seu ingresso, realmente a parte de compra, de colocar o cartão, ali o seu ingresso está reservado. Então isso é muito chato, porque eu participei de algumas outras vendas, aí eu ia colocando todos os dados ali, quando eu ia finalizar a compra, aparecia ingresso indisponível. Então, você tem que chegar o mais rápido possível na parte de colocar os dados do cartão. Porque é só ali que o seu ingresso está reservado. Então, no computador, isso é mais fácil de fazer. Eu não sei se no celular também dá. Sabe quando você já tem todos os dados no computador que aparece assim? Você coloca seu nome, aí já aparece seu nome, sobrenome, já aparece CPF tudo? Aquele preenchimento automático? Isso facilita muito. Então, se o seu computador já tiver com todos os seus dados ali. É muito mais fácil de você entrar na plataforma e assim conseguir o um ingresso. E esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se ajudou, deixa aqui nos comentários, porque eu quero ler o comentário de vocês. Também me siga nessas redes sociais, que lá a gente consegue trocar uma ideia muito mais rápido. E a gente se vê daqui a pouco, né? Porque daqui a pouco eu tô criando outros vídeos também falando sobre esse festival e sobre outros shows também. Até os próximos vídeos, tchau, tchau.